flowers are blown. Shit's up from the stony ground, but there's no room. No space to rent in this town, the hour of luck. And the reason that you have to care, the traffic is stuck. You're not moving anywhere. Found it, found a friend. But take the arrow in this place. Someone new could land a hand. We'll return for grace. So beautiful day. The sky falls to me like a beautiful day. Don't pessoal, vocês não sabem onde eu estou. Eu acabei de entrar agora no Hard Rock Café e vou tomar um cafezinho aqui no Hard Rock Café de Dublin. E depois eu vou dar uma volta aqui porque eu vi que aqui tem alguns artigos, algumas coisas do YouTube, que eu sou a minha banda de rock favorita. Mas olha só onde eu estou sentado. Da guitarra do Rolling Stone. Estou ao lado da guitarra do Rolling Stone. Hard Rock Café de Dublin, pra mim, é excepcional. Muito legal, pessoal. Adorei. E aí está os óculos do YouTube, do Bonovox, do grupo YouTube, gente, máximo, muito legal. E aqui de trás de mim está o cinto que o Bob Dylan usou, que ele usava, né, no show deles, muito legal, pessoal. Esse hard rock aqui é fantástico. What I'm looking for. Quero ver vocês agora. Uau, pessoal, olha só que legal. O disco da Tina Turner, e essa é a jaqueta dela, jaqueta silver, black silk shirt was. E essa é uma blusa que a Tina Turner já usou e ela doou pra cá. Vamos ver aqui mais outra aqui, essa outra jaqueta dela. Uau, espetacular, muito emocionante, gente. Olha só a guitarra do Scorpion, gente, maravilhosa. Pessoal, olha só que legal a jaqueta que a Madonna usou, a jaqueta da Madonna. Safety suit, black color, top line. And if you're happy that can be very. A jaqueta do Elton John. They can show you how to clean that. Okay. Thank you. And see you tomorrow. Just one second, let me talk to Matthew. Is he still there?